mais importante. Fiquei muito feliz em completar e bater meu RP. Eu já sou torcedora e não podia ficar de fora dessa. São 5 melhores. Né? Geralmente eu digo que ganhar em casa é mais gostoso, né? Com toda essa plateia aí, havaiana. Então, isso aí é algo realmente é gratificante.